estou aqui hoje para apresentar para vocês uma receita sobre biomassa de banana verde. A biomassa, ela é uma preparação feita com polpa de banana verde cozida. A biomassa, então, ela é um alimento funcional de inúmeras propriedades nutricionais. Entre elas, é composta de um amido resistente que o nosso organismo não consegue digerir. Então, ela melhora a microbiota intestinal e, fazendo esse trabalho, ela produz uma substância chamada citocina que melhora a nossa imunidade. Além disso, ela é rica em vitaminas do complexo B, vitamina A, potássio, manganês, que fazem toda essa questão da resistência para o nosso organismo. O primeiro passo, então, para a gente fazer a biomassa de banana verde é colher bananas verdes bem felizes. Bananas verdes felizes ou orgânicas. E quando a gente vai retirar a banana do cacho, sempre tem que ter o cuidado para que não quebre o talinho, para que a banana fique na sua forma integral. Porque no momento que ela vai ser cozida, a polpa não vai ser exposta à água. O passo para a gente fazer essa biomassa de banana verde é higienizar as bananas com água e sabão, se elas forem felizes, somente com água corrente, e depois colocá-las numa panela, de preferência de pressão. No momento que a água estiver fervendo, a gente coloca as bananas dentro da água. A quantidade de bananas que a gente vai usar, isso depende do tamanho da panela que a gente for usar. Então aqui tem aproximadamente 6 bananas para a panela que eu vou usar. Agora eu cubro a panela de pressão, né, e deixo ela fervendo por aproximadamente 10 minutinhos. No momento que dá aquela primeira fervura na panela de pressão, a gente desliga a água e deixa a banana ainda por 10 minutos na água quente. Depois a gente retira a banana quente da panela, tá? Agora a gente vai pegar essa banana e vai tentar abri-la, né, com a ajuda do pegador. Vamos tentar abrir a banana e colocar ela dentro do liquidificador. Ó, dentro do liquidificador. Se a banana não estiver quente, a gente pode até abrir com as mãos, ó. Ela vai se soltar facilmente da casca e é importante que ela esteja ainda quente para fazer a trituração, porque se ela estiver fria, a gente não vai conseguir fazer uma massa homogênea, ela vai ficar toda esfarelada. Então, depois que a gente colocou a banana dentro do liquidificador, a gente vai colocar um pouquinho de água, né? Isso vai depender, a consistência dela vai depender da quantidade de água que a gente colocar, e bater por aproximadamente uns 30 segundos. Feito esse processo, a gente pode então retirar a banana, a massa do liquidificador, observando que é uma massa bem homogênea, ó, não muito dura, nem muito mole. Essa massa, ela não tem sabor, ela pode ser usada em várias preparações culinárias, como por exemplo pães, bolos, cucas. Também colocar no feijão, colocar em molhos, e ela substitui muito a quantidade de gordura, por exemplo, em maioneses, em molhos. E além disso, é um alimento muito saudável que vai repor o nosso organismo de vários nutrientes. Se a gente quiser guardar essa massa, a gente pode guardá-la por até uma semana dentro da geladeira, em potes bem fechados ou em cubinhos de gelo,
No momento que esse cubinho de gelo estiver congelado, a gente pode pegar esse cubinho de gelo, colocar ele em saquinhos de plástico e deixar no freezer até por aproximadamente 2 meses. Aí, quando a gente quiser descongelar para aproveitar ele na preparação, é só deixar na temperatura ambiente ou então cozinhar em banho-maria. Tá? A quantidade utilizada para, por exemplo, sucos, um copo de suco, a gente utiliza uma colher de sopa de massa de banana verde, e para fazer outras preparações em torno de meia xícara de biomassa de banana verde. Para fazer esse suco verde, a gente vai precisar alguns ingredientes. Um pedaço de abacate, meia maçã, uma folha de couve bem adulta, em bom estado, orgânica, uma rodelinha de gengibre, uma colher de sopa de linhaça previamente hidratada, um copo de 250 ml de água e uma colher de sopa de biomassa de banana verde. Uma colher de sopa. Então, todos esses ingredientes, eles vão ser colocados no liquidificador para serem triturados. Então, vamos lá. Primeiro vamos colocar a biomassa de banana verde. Aí a gente coloca agora o abacate, a maçã cortada, a couve. A gente pode pegar a couve e rasgá-la assim em pedaços menores, né? Um pedacinho de gengibre, a linhaça, de suco aqui, ela é equivalente a mais ou menos um copo de suco. E esse suco, ele tem que ser preparado na hora e consumido na hora. Se a gente quiser, pode acrescentar um pouquinho mais de água, né? Se não gostar dele tão firmezinho. Tá prontinho o nosso suco para ser saboreado. E sempre lembrando que isso é um suco com bastante vitaminas, então a gente tem que preparar o suco e beber ele na hora. Se a gente guardar ele, a gente perde muitos nutrientes.